que são. Tem duas casas no momento que estão para alugar. E tem o casal de belgas, que eles que cuidam de todo o espaço. Então é bem gostoso para quem quer ter uma experiência como se tivesse morando aqui. Porque tem a cozinha toda equipada, geladeira, televisão. E esse é a casinha menor. Eu acho que a outra casa é ainda maior. Então se tiver mais gente, é bom que tem acho que dois quartos. Essa sala grande. E pra cá, a gente tem o banheiro, que pra mim é super importante, eu acho que o banheiro diz muito sobre uma casa. Bem limpinho. E o quarto. Tem um armário que eu achei ótimo, que vários lugares nem tem armário, né? Só aquelas prateleiras aqui tem um armário. E pra cá, tem uma vista. Mais de fazenda, né? Bem, essa aqui é como se fosse o countryside, como se fosse o campo mesmo em Portugal. Tem muitas fazendas aqui perto, depois eu vou mostrar mais pra vocês. Agora chegou a hora de passear pela Vila Oásis Verde, que tem um espaço enorme, muitas árvores, parquinho para as crianças, lugar para jogar dardos e um espaço enorme também para você jogar bola ou simplesmente ficar sentado curtindo um pouco da vista. E outra coisa legal é a piscina, que tem é toda coberta, com uma vista linda e que a gente fica com a chave, então é só entrar a hora que quiser. Tirar a capinha da piscina e ficar bem à vontade. O que eu achei bem interessante em Lourinha é que, diferente de Cascais, ela tem muitas fazendas, mas é para todo lado, porque Lourinha é uma cidade conhecida como capital dos dinossauros, então tem museus, fazendas para você ver, e nossa, é muito diferente, eu achei muito bonito. E é claro, a gente não podia passar o dia sem ir procurar uma praia onde estivessem com ondas boas e estivesse rolando surf, porque o campeonato do WCT estava em stand-by. Então a gente queria saber que praia que estava com ondas boas, que aí seria onde os surfistas profissionais iam estar. E a gente deu sorte que nessa praia estava o Gabriel Medina e o Kelly Slater e muitos outros. E foi nesse dia que o Kelly ainda fez uma manobra incrível, que assim. Sério, em vários lugares tinham coisas sobre essa manobra que ele fez. Eu, infelizmente, não consegui pegar, mas foi muito incrível estar lá pra ver. Bem legal mesmo. Hoje a gente vai aproveitar essa casa que a gente tá, que é na Vila Oásis Verde, e fazer um almoço em casa. A gente foi no Pingo Doce, que é um supermercado bem pertinho da Vila Oásis, e comprou salmão e algumas batatas pra comer agora. Ó, tá bem bonito. E agora o almoço tá pronto. Salmão com batata.